Ela tem lá o carro grande, é? Muita cameleia. Isto é enorme. O maior produtor europeu de camélias.
Ainda quer consertar isto. Esquece tudo com o vento. Tudo. Tenho aqui a repor os plásticos, tudo como deve ser. As redes. Tudo. Tenho que consertar isto. Tenho que consertar isto tudo. Esquei tudo com o vento, então tenho que pôr tudo como deve ser outra vez. Caído aqui, os plásticos todos caídos. Que ventania que tem feito. Segunda parte. Epá, esta grandalhona. Um espetáculo. Olha-me só para isto, o tamanho desta. Eiacum. Foge. E o tamanho do vaso? Cada uma. É só para também destas monstras. Cada uma.
ministro. Impressionante. Cada uma gigantes. Cada uma. Ixi. Impressionante. É enorme, enorme. É gigante. É aqui o maior produtor, o Pedro Camélias. É gigante. Vamos comer já. Vamos comer. Vamos encontrar. Vamos comer.
gostam. São camélias. Tudo isto é tudo do maior produtor europeu de camélias. Tudo isto. Impressionante.